Fala galera do YouTube, beleza? Vocês aqui quem fala. Mas sabe galera, hoje eu vou jogar Infinite Mario. E eu vou jogar uma fase só. E esse jogo é meio estranho porque ele não tem música, só tem efeito. Ele é tipo Mario Road, o Mario Crazy e Mario Bros. Esses três jogos aí. E eu vou tentar não morrer. Se eu morrer, o vídeo acaba, tá bom, gente? E se eu passar de fase também, é a mesma coisa. O ideal aqui é passar essa fase. Toda vez que a gente morre, em vez de voltar para a mesma fase, a gente volta em outra fase. Isso aí ser estranho, mas pelo menos, né? Eita, peraí. Se você morrer, né? Enfim, peraí, galera, que vai ser meio difícil esse salto. E bom, já deixa aí seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilha esse vídeo. E bom... Ai, não! Pula, pula, pula. Isso. Quase, quase, quase. Quase que deu treta. Ah, pega o cogumelo. Aí, isso. Nossa, se tivesse uma Fireflower. Enfim. Mas cogumelo já é alguma coisa. Então... vale como power up também. O mais clássico, né? Tá. Eu queria quebrar esse bloco aqui. Tem a Fireflower. E aqui tem poder de fogo, pô. Enfim. Nossa, com a Fireflower fica 1000 vezes mais fácil, galera. Meu Deus, seja o final da fase. Ali, ó, galera. Final da fase é igual do Mario Road. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo e tchau.